Aí, ó. Olha o barulho do rolamento, ó. Tá ouvindo? Lado esquerdo. Esse é do lado do motorista, tá? Olha aqui, ó. Do lado direito, ó. Tá? Ó. Olha o barulho. Ele tá com a marca de óleo aqui, ó. Aí a gente também vai ver cilindros, tá? Aqui na parte de trás, tá? Quando desmontar que a gente vai conseguir ver, porque ele tá com a marca aqui, ó. Pode ser do próprio rolamento, quanto pode ser do cilindro de roda também, tá? Aí só quando desmontar pra gente ver. Bom, aqui é do lado direito, beleza? Então, a princípio é o que tem aí. Tá? Se aparecer mais alguma coisa, a gente vai passando, tá?